tapete. Com meu velho chapéu eu mantinha a ordem, enfim. Mas aí lá do céu esse cara despencou num foguete, dizendo umas coisas estranhas demais para mim. Vejam só, amigos meus sumiram num piscar, e eu tento o que é melhor pra me aprumar. Eu era líder, tinha poder, mas isso acabou. E então o céu sobre mim